Sim. Oi. Tá. Tá. Assistindo aí, brother. Beleza. No YouTube? Beleza. Onde vocês estão? Bota fé. Não pega esse D. A Childre tá. Esse pega esse D, esse pega, parece que.
Beleza. Não, vou matar. Vai vir mais um ainda? Ah, sim. Tá, só tô terminando Mortal Kombat aqui, ó. Eu vou lá caçar. Aí, valeu, brother. Só agradece. Agora, com quantos pontos pode andar de tapete? Espera aí, vocês. Vocês estão passando correndo? E agora, Sérgio?
tem muitos bichos. Vai cair, ó. Beleza. Ops. Vai de novo. Vamos lá. Ah, aqui. Ah, legal, legal. E nós não volta mais lá. Aonde? Vou sim. E, na verdade, eu tinha que fazer quest, que é a Shieldred. É? Então tá, beleza. Valeu. E quem que ia fazer Shieldred com nós? E quem que ia fazer negócio em... E quem que ia... Ou tô na missão 3 da Shieldred.